Olha isso, ó. Ó, no final, ó. Nossa, ah, não, por que foi que... Fala aí galera, Bizzy tá aqui, bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft Parkour! E dessa vez galera, um dos mapas que a galera mais pediu, porém, eu tava em ordem, então chegou a vez dele, que é o mapa Pixel. E galera, o povo fala que esse aqui é o mapa mais difícil, mas eu já vou começar aqui dando um flip e... Nossa senhora, gravou? Gravou? Ó, ó! Nossa senhora, põe em câmera lenta aí que foi muito bonito. Ai, dando um... Nossa senhora, gravou. Galera, eu já tô passando nervoso aqui, meu, por quê? Porque eu tô processando um vídeo há 4 fucking horas, meu. 4 horas. Eu tô há 4 horas, então já vim no rage, mano. Eu coloquei o vídeo pro pá de tarde, meu, avisei até no Twitter, e até agora nada dessa merda processar, eu tô com muita raiva, minha internet é um lixo. Pra quem não sabe, é 4 mega, meu, 4 mega é um lixo, por quê? Porque pra upar não tem como, sério, é muito ruim pra upar vídeo, ainda mais eu que upo 2 vídeos por dia, meu. Eu fico o dia inteiro só upando vídeo, não consigo, aí ó, eu não consigo assistir outros vídeos, porque senão come tudo a internet. Eu tenho que deixar o outro vídeo carregando mó cota lá, e meu, é uma bosta, sério. Sério, é uma merda, por quê? Porque eu liguei lá, eu falei pra eles me dar a melhor internet, porém a melhor que tem é 4 mega, mano! 4 mega, sério, muito ruim, mano. 4 mega pra quem faz vídeo é horrível, porque não dá pra upar um vídeo legal e demora muito, você perde muito tempo só upando vídeo. E pra quem não sabe, quando tá upando um vídeo dá muito lag jogar mapa de parkour assim, por quê? Porque... É por causa do lag da internet, né? A internet acaba dando lag e quando a gente pula dá um laguinho, né? Mas enfim, vamos falar sobre coisa feliz. Vamos falar sobre a minha habilidade no parkour, né? Olha por quê, olha! Eu fui errado, mano! Caramba! Meu, agora fiquei nervoso. Agora mexeu com o pessoal, agora eu vou passar isso daqui de primeira agora, meu. Fiquei nervoso, eu fiquei fazendo gracinha, caí lá sem querer. Na verdade, já tô nervoso, né? Mas é por outros motivos. Caramba! Agora vamos ver quem vai chegar primeiro. Vou passar todo mundo que tá aqui, ó. 1, 2, 3. Já cai aqui, isso. Já pega aqui essa escada rapidão. Vamos subir, já pula daqui pro outro mesmo, que eu sou maluco. Aqui, isso. Agora pega um sprint aqui, ó. Já corta um caminho ali, bom, maroto. Isso, vamos pulando aqui. E, meu, sério. Eu vou passar todos esses mapas aqui no F5 ainda, mano. Vou passar porque eu sou doido. Mentira, não vou não. É muito difícil, galera, sério. No F5 eu acho que é praticamente impossível passar o mapa inteiro assim. Sendo que no dia que eu testei lá, eu até mandei bem. Eu tô errando o pulo, por quê? Porque é pra me pular nesse aqui, eu tô pulando. Meu, esse mapa é fácil, Ítalo. Passa logo esse mapa, porque se você ficar enrolando vai ficar um vídeo de 10 minutos e você tá lascado pra upar com essa internet lixo que você tem. Olha que coisa bonita, né? Mas enfim, vamos lá, vamos tranquilamente, que agora eu vou passar de primeira agora. Na verdade não é de primeira, né? Na verdade é de... Ai, eu ia falar de outra de 4, mas... É Caistan. Na verdade é de terceira, né? Mas enfim, vamos lá. Vamos com cuidado. Vamos fazer diferente naquela parte que a gente tá errando. Vamos tentar não ser burro. Vamos tentar não ser burro e passar isso direito, né? Porque ainda tem mais 2 mapas pra terminar o servidor. 2 ou 3, não sei. Isso, agora sim, Italo. Impensil. Pula certo, animal. Boa. Vamos vir aqui. Opa, tranquilinho. Opa, vamos dar um giro aqui. Aê, olha. Só pulando nos loops, ó. Caramba. Vamos aí. E, mano, esses mapas, sério, é muito fichinho esses mapas. E eu vou estar começando um mapa, galera, que um inscrito me passou. Um mapa muito bacana, porém muito difícil também. Meu, é sério. Ai, caramba, quase entrei na água, esqueci. Olha isso, ó. Ó, no final, ó. Nossa, ah, não, por que foi que... Então, galera, ele me passou um mapa muito, mas muito bacana mesmo. O mapa é bem da hora. E eu vou estar fazendo ele. Ele é... O povo fala que ele é um mapa meio que impossível de passar inteiro. Porém, eu acho que não. Nenhum mapa é impossível, não. Senão, não era feito, né, mano? Mas,
Enfim, galera, desculpa a falta de ânimo e um pouquinho de rouquidez, porque eu tô doente. Tô meio doente. Então, não precisa ficar preocupado que muita pessoa começa a falar o que você tem, mas tá tranquilo. É só, tipo, uma gripinha de ficar igual um retardado, dormindo com o ventilador ligado. E vamos pular aqui e passamos mais um mapa, galera. Boa! E no próximo vídeo a gente vai, deixa eu ver, Pixel Wish ainda tem 4 mapas. Mas enfim, galera, esse vídeo vai ficar por aqui. Eu espero realmente que vocês gostaram. Deixa um like pra ajudar. Meu, que barulho foi esse? Era pra sair um som de porrada. Era pra sair um som de porrada. Mas enfim, deixa um like pra ajudar, manda o canal pro amigo. E basicamente é isso, um abraço e... Tchau! As vacas também! Meu Deus, eu vi ela cagando, agora eu presenciei. Eu presenciei que elas são as porcas, mano. Elas são as vacas cagonas, mano.